Dale, pessoal, aqui quem vos fala é o Tony, sejam bem-vindos ao canal Continental Brasil. E hoje, pessoal, videozinho diferente. Hoje a gente vai testar o Matrix, o game do Matrix, liberado pela Epic Games aí. Na realidade, é um test game ali para que a gente veja como que foi funcionar a Unreal, né? O motor gráfico da Epic Games aí, a Unreal Engine. Então vamos dar uma olhada aqui para ver como que estão as coisas. Eu tô jogando no PS5. Se você quiser testar também, é possível fazer esse teste. Basta baixar ali na sua Play Store, né? Ou no PC também. Tá gratuito, é simples, é só você baixar. Não tem tanta coisa pra gente fazer, pelo que tudo que eu vi aí na internet, mas é só pra gente ver mesmo o gráfico e tudo que a gente pode utilizar, tudo que pode ser utilizado pelos desenvolvedores na criação dos games. Então aqui a gente já vê que de fato o gráfico tá impecável. Vou deixar vocês curtindo essa cutscene aí por enquanto. Who and what we are and the choices we make, the worlds we build. They also confront us with questions about why we want to choose this over that, why we want to make X instead of a Y. Where do ideas of who we are and what we want even come from? You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes. This isn't real. What is real? How do you define real? For instance, I'm not even sure why I'm here. I remember waking up and thinking that I'm supposed to come here, that it was important for me to ask people, how do we know what is real? Caralho, perfeito, pessoal. Muito perfeito. I'm Keanu Reeves. Não dá para saber quando que é o ator e quando ago, não é o played ator. The character Thomas Anderson in the Matrix trilogy. Those films pioneered digital cinema with shots like bullet time. Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema and narrative. In an industry where actors have tried to remain perpetually young, we wondered about digital faces that could become immortal. Hi, I'm Carrie Ann Moss, and I played Trinity in the Matrix films. 20 years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes. We wondered, what would identity mean in a completely digital world? And what would reality mean when a world we can build feels as real as our own? Caramba, pessoal, inacreditável isso aí. Oh, olha o gráfico disso, pessoal. Yeah, this is what they wanted. They said they were fine with your theoretical mumbo jumbo, but they needed some sexy action. Who said? The marketing people. Marketing? I thought we were supposed to have total creative control. Welcome to the Matrix. You still got it? Like riding a bike, they say. I sometimes miss this version of us. Me too. The hell are you doing back there? Sorry, I was told this is a sim preparing me to fight the system. Right on. Do you know about this? Yeah. It's all supposed to be a little unreal. Word of advice. Agents are bad, but whatever you do, stay the hell away from marketing. See you soon. Watched a movie before. Shoot the tires. Say no more. E a gente já tá jogando, consigo fazer alguns controles. Consigo tirar nos pneus ali. E assim, a sensação do tiro é muito boa, viu, pessoal? Bem gostoso de tirar. Eu tô jogando, como eu disse, no PS5, né? Então. Dodge
Esses pneus são resistentes, viu? Agora, os efeitos especiais estão bem legais. De fato, parece um filme interativo. É um filme interativo, né? Quase isso. Olha isso, pessoal. Inacreditável. Parece de fato um filme. E a gente controlando. Essa física desse jogo, como os carros se movem, como eles batem, que bacana! Parece tudo muito fluido, muito verdadeiro, sabe, pessoal? É até difícil de explicar, porque o próprio controle do PS5 ele tem uma sensação muito boa quando você está jogando, principalmente games de tiro. Mas nessa demonstração aqui, eu estou sentindo uma grande diferença, uma fluidez maior, não sei explicar, uma sensação melhor. Na hora que você atira, ele tem um comando de resposta, né? A gente sabe. Mas eu não sei se essa é demonstração, mas eu consigo sentir de fato o tiro. Então isso tem sido bem legal aqui na minha experiência. Mas vamos lá, vamos massacrar essa galera toda. Os efeitos especiais são de fato impressionantes. Olha isso. O recoil, olha, sente o recoil. Olha, o coil da arma, muito legal mesmo. Unreal Engine 5, muito legal mesmo, pessoal. Gostei demais. Tá demonstrando toda a capacidade da engine, né, da Epic Games. A física que você pode estar inserindo dentro dos games através dessa ferramenta. Então, acho que isso é muito legal e mostra para os desenvolvedores que a tecnologia chegou e tá aí, né, pessoal. Basta querer ver. Olha aqui, ó, altera a visualização de massa aí, olha. Olha que legal. As iluminações, olha que legal. Olha a quantidade de luz nos prédios. Que bacana. Aqui são basicamente os recursos que essa engine está trazendo, né, pessoal? A gente vê de fato aqui, olha como que a cidade seria. Ó, Temporal Super Resolution, vamos ver. E agora é o free roam aqui, né, pessoal? Aqui eu já tenho o controle da personagem, que eu já consigo correr. Bem legal, vamos ver voar, ó. Quantidade de carro, a cidade viva,
Bem legal, pessoal. Bem legal mesmo. Olha os pedestres. Olha os reflexos no asfalto, pessoal. As pessoas andando aqui. Vamos ver aqui, olha. O gráfico de fato é impressionante. Vamos ver se a gente consegue. Acho que a gente consegue dirigir um carro. Vamos pegar um carro aqui. Vamos pegar esse aqui. Será que a gente consegue roubar ele? Acho que não, né? Deixa eu ver aqui. Ah, a gente tem algumas questões aqui para processar os dados, olha. Deixa eu ver. Ó, vamos dirigir esse aqui. Essa van é um carro mais pesado. Vamos ver como é que se sai. Caramba, a física do carro é muito interessante, pessoal. É um carro que é lento por ser grande, pesado, e você sente isso nos controles. Bem legal, você sobe no asfalto, você sente o pneu do carro. Muito legal a sensação, pessoal. É muito difícil estar explicando isso tudo para vocês, mas a sensação é bem, bem diferente assim. Eu tô gostando bastante. Vamos pegar essa picape aqui para ver também como se ela tem alguma diferença. Olha a batida do carro. Ih, eu acho que o carro. É, acho que o carro. Bugou. Bugou, já era. Mas também, olha a batida. O efeito da batida. Olha como amassou o carro. Parece muito. Olha isso, pessoal. Aqui a roda entortou. Que bacana, cara. Que bacana. Vamos pegar esse esportivo aqui. Vamos ver, parece um que um Porsche, um Tesla, não sei, vamos ver. Ó, um carro extremamente mais rápido. Olha isso, mais leve. Eu sinto isso nos comandos. Se você faz algum movimento brusco, o controle responde quando o movimento que você está fazendo. Isso é muito legal mesmo. Agora, olha isso, o que eu fiz? Aqui a gente tem um bugzinho ou não? Não, é um bugzinho aqui, aqui ó. Esse poste aqui tá bem resistente, né, pessoal? É claro que isso aqui não tá 100% renderizado, tudo direitinho, tudo otimizado, né? Inclusive ele dá umas travadas de FPS. Mas até então, bem legal, gostei bastante, tá? Agora imagina os novos games, imagina um GTA 6 nessa engine. Ah, claro que acho que a Rockstar tem a própria engine, não, né? Não sei se vai utilizar essa, mas olha que legal, bem legal mesmo. Olha, gostei bastante, pessoal. E vocês, gostaram? Imagina o jogo da Matrix, acho que seria legal também. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam dessa engine aí da Epic Games. Vocês chegaram a testar? Comenta aqui qual foi a experiência de vocês. E assim, bem legal mesmo, eu gostei bastante. E acho que isso aí é o futuro, de fato, não só dos games, mas dos consoles. E, poxa, bem legal mesmo, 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 mesmo. Então é isso, vou ficando por aqui, pessoal. Grande abraço e tchau!